Would you agree? It's almost that feeling that we've met before. So tell me that you don't think I'm crazy when I tell you love has come here and now. A moment like this, some people wait a lifetime for. A moment like this, some people search forever for that one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people for a moment like this, for a moment like this, oh yeah, for that one special kiss, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like you. Diolinda Kizimba! Olá, Diolinda, mais uma vez boa noite. E um aplauso também, um obrigado ao Coral Infantil Carcavelos, mais crianças que fizeram parte do Voice Kids e que hoje voltaram. Um aplauso também para eles, faz favor. Já vamos ouvir os mentores, já vou recordar o teu número de telefone para as pessoas votarem e poderem ajudar-te a ganhar o The Voice Kids, mas antes disso, deixa-me só perguntar-te, o The Voice Kids, fiquei com o The Voice Kids na cabeça. Sorry! Minha cara, este teu trajeto no The Voice foi muito mais do que simplesmente participar num concurso. Houve muita emoção, fizeste amigos, encontraste novamente a tua mãe. Fala-me um bocadinho de todo este percurso que acaba hoje no The Voice. Foi uma viagem maravilhosa, desde as provas cegas até aqui. Conheci pessoas maravilhosas. Faz uma coisa, eu sem ver, percebi que era a Joana Melo. É. Viste? Sem ver. Acompanhada do meu mentor. O melhor do mundo. Foi incrível e estar aqui é muito bom para mim, muito importante. Estar no The Voice é importante, ganhar o The Voice então era a cereja no topo do bolo, não era, Diolinda? Com certeza. Para que isso seja possível, a Diolinda precisa do seu voto. 760 300 816, 760 300 816 é o número da Diolinda. Já vamos ouvir o que é que o Micael tem a dizer, o teu mentor. Começamos pela Marisa. Marisa, mais uma vez, boa noite. O que há a dizer sobre a Diolinda? Boa noite. Eu acho que mais uma vez foi brutal aquilo que tu fizeste. Gostei muito de ouvir cantar em português. Gostei mesmo, Diolinda. A tua voz transformou-se na... E espero daqui para a frente, com o sucesso que eu sei que tu vais ter, que haja oportunidade de te ouvir cantar em português num dos temas que irás fazer. Muitos parabéns, acho que mereces estes momentos e muito mais, tal como tu dizias na canção. Obrigada. Áurea. Parabéns, Diolinda. Parabéns desde o primeiro dia, desde as batalhas, tirateimas. Opa, tu tiveste fizeste um trabalho impressionante durante todo o programa. Tu e o Micael, como é óbvio.
E olha, eu agradeço por não termos que ser hoje nós a escolher o vencedor. Estás a perceber? Agradeço, é um peso que nos tiram de cima. Impressionante, porque vocês, os quatro, são maravilhosos. Merecem muito estar aqui. Parabéns. Obrigada. Anselmo, o que há a dizer sobre a tua conterrânea? Olha, tens que ressaltar esta parte. Conterrânea. Sim, porque tá na terra, é do fungo. É uma coisa que tu nunca vais entender. Mas pronto. Estou a gozar contigo, estou a gozar. Mas olha, tem que dar de César o que é de César, e a Diolinda tem feito um percurso neste The Voice espetacular. Tens sido extraordinária. Parabéns, Diolinda. Obrigada. Miguel, moments like this foi aquilo que a Diolinda nos foi dando semana após semana. É verdade. A Diolinda tem superado todos os desafios. Confiam em mim desde o início do programa e agradeço-te por isso. Eu sei que por vezes sou um mentor chato. Eu sei que às vezes mandava-lhe mensagens muito tarde. Nós já tínhamos escolhido a música e estava a mudar a música precisamente para ela brilhar. E como eu te disse, e tu falaste nisso na tua EVT, tu podes brilhar em qualquer parte do mundo. É mesmo aquilo que eu acho, Diolinda. Para mim é um prazer trabalhar contigo, é um prazer ouvir-te. Para mim tu és a voz de Portugal. Para mim. Obrigada. Tenho que agradecer também aos teus pais por terem vindo. Eu sei que foi um sacrifício para eles, para estarem aqui em todas as galas. Eu sei que, e o outro dia estávamos a falar nisso, custa-te a distância, estás longe de Angola, mas eu sou a tua família, Diolinda. Ok? Podes contar comigo, eu já te disse isso. Se a Diolinda vencer este programa, e peço realmente a todos para ligarem para o 760-200-816. É muito importante o vosso voto. Eu peço à malta em casa, a toda a gente, para votar na Diolinda. Diolinda, aquilo que eu te prometo é, mesmo se tu não vences este programa, podes contar comigo para aquilo que tu quiseres. E tu sabes disso. Obrigada. E mais. Se tu venceres este programa, naquilo que tu precisares para escrever canções para ti, eu estarei aqui. O meu papel enquanto mentor não é só aqui. Não é só aqui para fazer figura bonita, não é? É precisamente, eu estou aqui para o que der e vier. Conta comigo. Parabéns. Obrigada.